Este vídeo é patrocinado por Games for Fun. E aí galera, aqui é o Lion da Central e eu estou aqui na minha primeira partida de Paladins. É a primeira vez que eu tô entrando nisso daqui. Tá, eu peguei o Soldado 76 aqui. Tá, então eu tenho... Cara, eu não faço ideia do que tá acontecendo. Tô aqui com o White. E aí, White, beleza? E aí, cara? O White... Eu vou te explicando aí aos poucos, mano. O White vai me ensinar como que se joga Paladins. Mas eu vou aqui com o Soldado, porque o Soldado 76 é básico, né, cara? Eu acabei de ver que é basicamente a mesma coisa, só troca a Suprema. Então, eu vou com o Victor. White tendo de Tyra. Não sei o que a Tyra faz. Cara, não faço ideia do que fazer. Cara, a Tyra dá muito dano, cara. Tá. É isso. Cara, basicamente nosso time só tem dano. A gente não tem tanque e não tem suporte, tá? Tá. Só pra te avisar. Lá tem o Reaper, tem o Lucian do League of Legends, tem a Tracer. O time deles tá bem melhor que o nosso, cara. Isso eu te garanto. Tá. Bom, Lion, escuta. O que é uma carta lendária? Apareceu 3 cartas, né? Pra você. Você só tem uma aberta, então você vai escolher essa mesmo que você tem aí. Tá. Com o tempo, você pode comprar as outras cartas caso você goste delas, certo? Certo. Aí você vai apertar, depois que você escolheu a tua carta lendária, você vai apertar o Wii, aí o Wii, né, pra abrir os itens. Equipei. Esses são... Equipei aquele baralho que você falou pra equipar. Ah, o baralho, isso. Pronto. Aí tu vai apertar o Wii, que é onde você compra os itens. Tá, certo? Eu compro itens. Você tem 400 de dinheiro lá em cima, não tenho tem? Tenho 100. Ah, então tu tá com a compra automática, então o primeiro jogo tu esqueceu de tirar o automático, ele compra automático quando você começa o jogo. Tá, então tem itens depois nesse jogo. Desativa. É, isso. É que assim, o Paladins, ele é um FPS misturado com MOBA. Legal, ok, vamos lá. Vamos lá. Ó, o ponto é como aqui, como que eu saio do meu cavalo? Só aperta pra atirar. Caraca, eu matei quanto? Caraca! Nossa, matei 4, caraca, velho. Caraca, eu também aqui te ajudei, caraca. Nossa, a gente matou tudo. Caramba, começamos Deus, bem, velho. Começou bem. Ô, vamos pegar o high ground? Vamos pegar o high ground. Opa! Nem sei onde tem high ground. Pera aí, eu troquei aqui as minhas habilidades. É o meu correr tá no E e o meu shift a granada. Deixa eu trocar aqui nas opções. Atalhos. Cara, se eu fosse impressão, eu trocava depois, cara, porque o bagulho tava ficando louco aqui. O bagulho pode esperar, pronto. Salvar. Sim. Pronto, voltei aqui. Tá, tem que pegar aquela borboleta desgraçada ali. Matei o suporte deles. Poxa, cara, eu não tô matando ninguém. Eu pensei que eu tô matando turma, eu tô dando suporte aqui, tô dando apoio. Não, tá ótimo, cara, tá ótimo. Escuta só, velho. Depois que a gente pega esse ponto aqui, a gente tem que carregar. É como se fosse um transporte híbrido. Tá, ok. E o jogo, ele vai até 4. Ou seja, se a gente pega o ponto, a gente ganha 1. Se a gente carrega, 2, até o fim, né? Se a gente pegar o ponto, a gente faz 0. Mas se eles defenderem, eles matam em 1-1. Ai, morri. Tá. É bem simples, cara. Matei 3, cara. Eu tô selvagem, cara. Matei 9 seguidos, 9/0. Olha, o cara deu um... Aí, matei. Boa, Lion. The Lion, pera. Aqui não tem team kill que nem no Rainbow Six, não, né? Não. Ah, pode atirar à vontade no time, não tem problema. Mano, como é que agacha? É C ou Ctrl? Não tem que agachar lá. Ah, sério? Eu acho que não tem, cara. Eu nunca vi a opção de agachar nessa... Tá, eu tô de Suprema. Double kill. Ah, vou comprar item. Cara, eu saí da base sem comprar item, velho. Esqueci. Tava te explicando as coisas, esqueci de comprar item. Cara, ele tava assim. Ele tava matando muito. Imagina com item. Matei a borboleta. Eu matei o cara aqui. Eu... Mano, os caras estão viajando aqui, velho. Vem pra cá, galera. Nossa, é o objetivo. Esses caras são muito ruins, porque eu não faço ideia de como que joga Paladins, eu tô matando eles. Sim, cara, a composição deles tá muito melhor que a nossa e a gente tá ganhando, não sei como. Tipo, a gente só tem dano. Tá muito... Empurrando a carroça, não é payload, é carroça. Que termo é esse carroça, cara? Quem pensou que carroça fosse um bom cara, termo? Eu vi aquela expressão do foto, essa carroça que tá com isso. Lion, me diz uma coisa, cara. Esqueci pra te perguntar, cara.
Ah, lembrei. Olha o McCree ali, cara. Tá vendo esse tanque aí que a gente acabou de matar? 30. Em cima dele, quando aparecia um negócio. Parece um negócio do Batman, velho, sei lá. É pra eu debuffar o cara. Aí é pra você focar ele. Que é tipo o debuff do Zenyatta. Pera aí, então a gente conseguiu ganhar? A gente ganhou com sucesso? É, a gente levou a carga, então a gente tá com 2-0 agora. Tá. E o jogo vai até 4. Tá, então se a gente levar outra carga, a gente ganha. É, se a gente pegar o ponto agora, a gente faz 3-0 e se levar até o fim, 4. Mas se eles defender, fica 3-1. Entendeu? Tá, ok. Basicamente isso. Tá, não consigo comprar nada. Eles têm um tanque. Eu vou te explicar os itens então rapidinho ali, ó. A primeira parte é defesa. Você pode bloquear tanto dano em área como dano direto em você. O utilitário é tipo diminuição de cooldown, essas coisas, sabe? Curando é pra você ter um lifesteal, se você quiser. Por exemplo, eu tô usando lifesteal, eu bato no cara e o que eu tiro de vida eu ganho uma porcentagem pra mim de healer, certo? Certo. E na outra parte ali, cara, e agora eu não consigo ver, mas a outra parte ali é pra você quebrar dano. Mano, esse pessoal é muito ruim, porque eu não sei jogar e eu tô matando. Mano, esse jogo é um jogo fácil, cara. Ele não é difícil. Tipo assim, você tem a noção do Overwatch já, fica muito fácil, entendeu? Tô percebendo. Ó, meu, o coquetel molotov lá. Ó, passou um Blitzcrank ali. Eu só não sei usar minha Suprema direito ainda. Cara, tua Suprema tu vai olhar com o binóculo aonde tem gente e vai ficar. Aí ele vai atirar lá. Ou... Qual é teu frag aí? Tu tá 25/4. Eu não sei olhar meu frag, cara. Aperta tab. Tá, eu tô 25/2. Eu também, cara, a gente tá igual. Boa. Empurrando a carroça. Ó, a galera tava pedindo um monte de paladins aí, ó. Toma paladins então. Tá, vocês pediram paladins, ó. Tô aí jogando paladins, cara. É basicamente um Overwatch. Só que na Terra Média, mágica, não entendi. Isso aqui é a Terra do Sapo. É um mapa. Como é que é? Tem vários mapas. Cara. O nome desse mapa é Terra do Sapo, cara. Galera. Lion, o que tu acha da gente fazer um heróis ásia no paladins? Jogando com todos os heróis. Olha, cara, eu acho válido, viu? Se a galera gostar bastante do paladins no canal, a gente vai. Vamos ver o feedback. Ai, morri. O que esse cara tá fazendo? O cara veio utilizando. Cara, eles têm um... Nossa, o Lucian é tipo o McCree, cara. Ele tem uma pistola super poderosa. Enemy killing spree. O que tem o Lúcio? Esse Lex aí é tipo o McCree, né? É. Até o Druxus parece um pouco mais. Porque ele só tem uma arma, né? Eu nem usei minha ult ainda, cara. Deixa eu falar a real. Vou usar agora. Double kill. Ó, debuffei ele, ó. Eu acho que eu matei os caras ali, hein. Essa é nossa já, cara. Nossa, que velho. É o play. Nossa senhora, deu nem graça. Aí, cara, ganhamos dos okay. Caras que tinham uma composição muito melhor que a nossa, velho. E você é a primeira vez que você joga. Vitória. Aí, ó, melhor olha, jogada. Parabéns, cara. Melhor jogada. Ah, tem jogada da partida também? Tem. Tá, cadê a animação de jogada da partida? Aí, ó. Mano, foi a hora que a gente destruiu todo mundo, ó. Nossa senhora. E a jogada é meio bugada. Tipo, parece que eu não tô acertando, mas é só porque é bugado. Ah, mesmo. Tá, é lag, hein? Ok, ok. Isso. Aí ali em cima você consegue ver sua recompensa e a pontuação. No caso, eu fiz 37/3 e você fez 35/3. Olha, que delícia, cara, de que o feed lindo. Fantástico. Né? Tá O time dos caras meio que se ferraram, né? Ah, legal, tem um sistema de maestria também, legal, tá. Isso. Destaques. Eu tô pegando maestria 9 com a Tyra, no caso. E daí você vai upando quanto mais você joga. Que legal. Então já tem 500 de moeda, deixa eu ver quanto que custa pra eu comprar o meu Reaper que eu quero comprar. Volta pro início aí, então. Nossa, 5 mil ainda. Nossa senhora, vai demorar pra pegar o Reaper, mas tudo bem.
Em breve eu pego o Reaper. Quero pegar o Reaper e o Lucian do League of Legends. Uma pergunta, por que que essa partida não deu XP, não deu gold pra mim? Olha, eu realmente não sei, cara. Eu peguei gold aqui. Que estranho, eu não ganhei nada. Enfim. Beleza, essa partida foi rápida ou você acha que vai dar um tempo de um vídeo já, cara? Não, eu acho que vai dar uns 9, 10 minutos. Você acha que vale mais um ou você acha que já acabou por hoje? Eu acho que por hoje tá bom pra mostrar um pouco aí do jogo e a primeira gameplay. Uhum. E daí, se o pessoal gostar, a gente traz mais. Sempre tem que deixar aquele gostinho de quero mais, né? Ah, é verdade. Eu acho que você está certo, cara. Então, vocês viram aí, foi a minha primeira partida ever de Paladins. Eu devo admitir que foi divertido. Eu não esperava que ia ser tão divertido assim. Eu acho que também porque eu achei fácil, cara. Eu não sei se é o povo que é ruim, se eu que tô dando sorte. Eu não sei como é que é, mas eu achei fácil. 35/3? Caraca. Mano, 35/3, achei fácil. E agora... Você não pegou a jogada da partida ali porque eu que matei os caras. Mas assim, eu não gostei do jogo ainda porque não tem Symmetra, não tem Vishkar. Então não tem, não tem... Cara, não tem nenhum herói aqui que tem torretas e tem uma e não precisa atirar, não precisa mirar. Tem o Thorvald, cara, não, que não. Ele fica com a manopla sugando, parece a Symmetra. Ah, cadê? Thorhold, deixa eu ver aqui, cadê? Thorvald, é aquele que tem a manopla do Doomfist. Ah, o Doomfist, ah não, mas eu, esse daqui, não é Symmetra, cara. Ele não tem um desentupidor de pia. E ele não tá com torretas, eu exijo uma Symmetra nesse jogo, beleza? Mas enquanto isso, vamos jogar aqui, vamos pegar. Eu quero comprar meu Reaper pra ver como é que é jogar com ele. Mas valeu, cara. Deu pra testar aí o Paladins. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Se vocês gostaram, deixa aquele comentário, aquele like. Fala aí se vocês querem ver mais Paladins na central que a gente traz pra vocês, beleza? White, foi um prazer jogar contigo. Valeu por estar me ajudando aqui, me apresentando ao Paladins. Cara, você é demais, cara. De nada, cara. Foi muito difícil de explicar esse jogo que nem parece com o Overwatch. Foi realmente muito difícil, cara, muito difícil, né? Mas enfim, galera, obrigado por assistir esse vídeo. Não se esqueça de comentar, compartilhar, checar as nossas redes sociais e se inscrever na Central. Beleza, aqui foi o Lion e o White. Muito obrigado pela sua atenção, pela sua paciência. Eu espero que vocês tenham um ótimo dia e uma boa sorte nos campos de batalha. A gente se vê mais tarde.